Tarulhos, vamos mandar aqui nosso boa noite de novo. Vamos carregar. Fase de grupos. Olá pessoal, estamos transmitindo mais um jogo decisivo para vocês que vale classificação para a próxima fase da competição. Tem time precisando apenas do empate para seguir em frente. Ou seja, basta não tomar gol, que a vaga é certa. Resta saber se eles vão segurar o resultado ou tentar mais uma vitória para coroar esta bela campanha. Eu acredito que eles vão jogar mais recuados e sair para o contra-ataque. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. Ó, Coringão aí, ó. Corinthians só precisa do empate para se classificar para a próxima fase. Os jogadores parecem bem confiantes para o jogo de hoje. Milton, eles merecem essa posição tranquila que estão hoje. É um time forte, daqueles que intimidam os adversários antes mesmo de entrar em campo. Então, salvo um daqueles dias atipicamente ruins, uma oscilação que pode acontecer, o empate é um resultado possível, diria até mesmo provável, para o jogo de hoje. O juiz autoriza e a bola rola. Então, hein, Mauro? Quem é que você acha que vai ser o cara do jogo de hoje? O zagueiro sabe o que ele vai fazer. E ele vai lá e faz. Corta por dentro, com a canhotinha pra dentro e mete pra dentro do gol. É o jogadorzaço Robin. Acho que a defesa adversária concorda com você. Ele vai dar muita dor de cabeça. Alaba! Opa, opa, aqui. Ele tem espaço para a jogada. Subiu alto e colocou de cabeça. Gol para comandar o placar. Corinthians 1 a 0. Esse é o time titular. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time. Principalmente se você conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Só monstro no meu time. Opa. Opa. E o time inaugura o marcador. Olha só o apetite desses caras, a fome que eles têm em busca da classificação, Milton. Lewandowski fica na frente. Procurou alguém ali na frente. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Botou pra correr. Meteram essa bola por cima da zaga. E o time consegue conter o avanço do adversário. Abriu o jogo pela esquerda. Recebeu em condições de avançar. Também. E agora a batida!
Defendeu bem o goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Pega a bola aí, não. Jogou na frente pra ver o que dá. A metida de bola. Recebeu a bola sem marcação. Ganhou por cima de cabeça. Que defesa! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. E ele consegue o desarme. E a defesa levou a melhor na jogada. Lançamento por entre a defesa. Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Partiu pra frente pela ponta esquerda. Belo drible, enganou a marcação. Kimmich. Lewandowski. A metida de bola. Passa no recorte. Pai ia ficar na cara do gol. Ele mandou a bola pra frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Imagina só se ele fura essa bola. Imagina só se você fura essa bola. Ó, o Robin. Robin é perigoso, filho. Não deixa ele mesmo. Não deixa que você. Robin! Boa defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. A esquerdinha dele é braba. Jogou a bola lá pra frente. O jogo está parado. Marcado o impedimento. Boateng. Chutão pra frente. Lewandowski. Chutou. Salve. Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Se a bola vai um pouquinho mais baixo, um abraço. Aliás, vários dos companheiros. Nossa senhora. Esse goleiro resolva, hein? Abriu pela esquerda. E a bola chegou nele. Vem a batida! Defendeu! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Alaba. Olha o contra-ataque. Lewandowski.
Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou pro lado. Caraca, que estava virado e foi só pela casa. Eu perdi esse gol, velho. E o Thomas me... Você acredita? Vem o passe. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. E ele perdeu o domínio da bola. Milan foi pego ali em impedimento. Mandou lá pro ataque. Meteu ali pela esquerda. Opa, foi uma falta claríssima. Jogou pra longe, tirou o perigo dali. Fernandes. Dominou a bola, pode cruzar. Oxi. E é escanteio. Ajudou com. Limpou a área lá atrás. Fez uma bela jogada. Agora vai tentar entrar na área. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele veio lá do ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. É muito fundamental, você tem razão. Estava bem ali, tomou a bola. Abriu o jogo lá na direita. Buscou o companheiro pelo alto. Que passe açucarado. Recuperou a bola de novo. Lewandowski. Bola enfiada entre a marcação. A batida! Ah, não, velho. Tá perto. Você não me ouviu, velho. Alaba. Opa. O juiz também achou. Está marcada. Opa. Faltinha pro pai. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Opa! Vai pintar golaço! Gol! Opa! Gol de placa! Nem... Golaço! Com muita categoria! Que categoria, hein? Eles querem acabar com o jogo logo. Ele é bom na bola parada. Falta não é só treinamento. É ele fez o que ali, velho? Ai, goleiro, não deu, né? O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se... E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. Com 2 a 0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? E começaram os 45 minutos finais. Os times voltam do vestiário com a mesma formação do primeiro tempo. Passou muito bem pelo alto. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Deu a bola para frente. Milan acelerou bem a jogada por ali. Tentou o passe. Lewandowski. Lewandowski. Gol! Um gol espetacular!
Uma finalização espetacular. Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Que toque. Bastava esse toque. Depois dessa aí, eu até ia embora. E melhor que isso, vai ser difícil ele fazer nesse jogo. Vai rolar esse cara mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Esse cara tá bem avançado. Fernandes. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. E o time parte em contra-ataque. Miller. Pegou mal demais. Contra-atacar não é crime, não. É uma bela estratégia, ainda mais quando você tem habilidade e rapidez para fazer a jogada. Tenta o lançamento. Cê é louco. Pegou no susto, hein, goleirão. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Sané. E eles ligaram o contra-ataque. Recebe Miller. Meteu o bico nela, goleiro. É outro jogo a partir de agora com esse gol logo no início. Ele avança. Ninguém segura. Abriu ali pela direita. Isso aí é falta e o juiz confirma. Aí está o cartão amarelo, foi merecido. Ele pode até tentar conversar ali com o juizão e aquela coisa toda, mas convencer é uma outra história, né? Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que toque o gol. Mandou uma bomba direto pro gol. Vai ter gente nova entrando em campo. Tirou dali e acabou com a pressão. Willian vai mandar a bola direto para o ataque. Ah, não, velho. O cara correu mais que eu, não acredito. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Lewandowski procurou alguém ali na frente. Willian está impedido. Chegou a hora da substituição. Mandou um balão lá para frente. Foi falta, nenhuma dúvida. Preparou. Fernandes. Chuta, né? Sané. Olha o lançamento. Ele chegou por ali para limpar o lance. E o time perde a bola no ataque. Lançamento por entre a defesa. Miller não está conseguindo jogar graças à marcação. Depois de aparecer na área para concluir, ele também virou o alvo da defesa. Bola enfiada pelo meio da defesa.
Opa, tirou dali do jeito. Opa, que presente pro adversário. O que é isso? Mandou ela pra frente. Tocou tudo trouxa. Metida de bola por cima. Doido, rapaz. Davis. É lateral. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Inverteu o lado da jogada. Meteu um bico nela. Lá pra frente. Sané. Cadê o Sané? Mandou pra zona de perigo. Jogou a bola lá pra frente. Arremesso lateral. Bola enfiada entre a marcação. Lançamento longo para o ataque. Vem o passe. Mandou ali pelo meio. O Bandeira mandou seguir. E acaba arrumando a casa ali atrás. Tirou, hein, rapaz. E ele tenta afastar o perigo. Sané. Sané cruza. Por cima, subiu! Tá aqui, pariu! Os jogadores não estão falando a mesma língua ali no campo, hein? Foi. Fernandes fez a inversão do jogo. Perdeu o equilíbrio e a jogada. A falta está marcada. Vai sair a bomba, atenção. Defesaça do goleiro, foi bem na bola. Lá vem o passe pelo alto. Lá vem o tiro. Estava tudo aberto para ele marcar. Mais um. Coman. Deixou o marcador da saudade. Olha ela lá. Vem vindo para o meio da área. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Thiago. Sané. Eles já marcaram três vezes e tem espaço para mais. Deu um chutão para frente. Ele estava esperto no lance, hein? Kimmich. E ele chega bem para acabar com o ataque. Van Dijk. Kimmich. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Meteu ali pela direita. Passe por cima. Já era, acabou. Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada. Frontal ao gol.
e vai receber o cartão amarelo. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Fernandes. Defesaça. Um ataque. Lewandowski. A medida de bola. Chutou. Último ataque, rapaz. Mais um. Que goleada. Sané. Estamos presenciando uma senhora goleada aqui no estádio. Aí ficou fácil, ele ficou frente a frente com o goleiro. Como ele já fez outras trocentas vezes, né? Ele foi lá e fez. Parece fácil jogar a bola com esse cara aí, Milton. Fim do jogo. Os jogadores já podem respirar aliviados, pois garantiram um lugar nesta fase de mata-mata. Algum comentário sobre a partida de hoje? Beleza, tá classificado, mas agora é um outro campeonato muito mais complicado. Sabe que a gente tomou um cacete. Não vou vender você. Não vou vender você. E não vou vender você também não. De ninguém, rapá. Falou, fica pra próxima agora.